Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, estou bem. Vim começar com vocês mais um vlog de produção. E neste vlog eu já comecei a produzir e vim mostrar para vocês. Agora é de noite, desculpa a imagem está assim, né? Mas vim mostrar para vocês que eu fiz já as bases aqui, algumas bases. Vai ser um jogo de banheiro mini de duas peças. A minha cliente que é só a tampa do vaso e o pé do vaso. E eu vou fazer essas peças baseado ao meu primeiro vídeo que eu fiz já da mini. Não é uma videoaula, é um vlog, mas lá eu explico mais ou menos quanto que eu utilizei de gramas e tudo. E eu vou fazer mais ou menos a olho, né? Que eu já tenho uma noção, então eu não vou seguir nenhuma videoaula. E eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês irem lá e verem mais ou menos como que eu estou fazendo. Aqui vai ser a tampa do vaso, ó. Eu já tô na nona carreira, se não me engano. Eu ia tentar finalizar para vocês, mas como que é de noite, que nem eu já falei para vocês, eu tô bem cansada, então eu vou me arrumar para ir dormir. Vai ser 10 careiras na tampa do vaso. Daí as orelhinhas, eu fiz 4 careiras. 4 careiras nas orelhinhas, 2 orelhinhas. E esses dois aqui vai ser as cabeças da Mini. Falta as orelhinhas dela, né? Bom, então eu fiz nesse preto, que é um cone que eu já tinha utilizado em outra encomenda. É um cone da Euroroma, de 1,8 kg, que eu já utilizei. Esse daqui é um fechado, ó. Ele é da Fial. Eu só utilizo o número 6. Eu nunca utilizei 8. 717 metros. A cor é 65 salmão. E eu vou estar utilizando ele. A minha agulha vai ser a agulha 3,5. E eu tenho uma bolinha aqui, ó, que é do Duna. É do Duna, a cor é 3542. E eu vou utilizar ela. Não acredito que talvez nem utilize tudo, porque no outro vlog, se não me engano, eu utilizei em cada peça 3 gramas do branco, né? Então, não vou utilizar muito, não. Então, eu vim falar com vocês, mostrar o que eu fiz até agora. Porque amanhã de manhã, quase certeza, que eu já vou trazer pra vocês com alguma coisa já do salmão. Eu não sei como se fala. Salmão, salmão, sei lá. Eu não sei. Mas é aquela cor ali. E daí, eu vou já vir com ele. Mas eu vou trazer as gramas do preto separada pra vocês, tá bom? Mas eu talvez não venha com as etapas, tipo, acabei o preto e vim mostrar pra vocês. Porque como eu acordo 5 horas, e daí eu não vou poder gravar 5 horas, até que ninguém acorde aqui em casa. Então, eu preferi mostrar pra vocês agora, e deixar pra mostrar quando já alguém ter acordado, lá por umas 7, 8 horas, eu venho e mostro pra vocês quanto que eu consegui já fazer. E também em que etapa que eu vou estar, que creio eu, e já vou estar no salmão. Salmão, não sei. Então, até amanhã, no caso, né? Voltei aqui com vocês, agora já é outro dia. É quase 6 horas do outro dia. E o que que eu fiz foi essa parte aqui, né? Que ontem eu mostrei pra vocês, estava na penúltima careira da tampa do vaso, na parte preta, né? E o que que eu fiz foi essa parte aqui e a base do tapetinho do pé da pia, ela que é de 70 centímetros, né? Então, hoje eu não trabalhei muito, só trabalhei de manhã. À tarde veio visita aqui em casa. E à tarde eu crochetei, mas não foi na mesma intensidade que normalmente eu crocheto, né? Então, eu pesei esse preto aqui, a base dele e as orelhas. Eu utilizei 128 gramas, as duas orelhas e a base. E na parte, essa parte aqui que é o salmão, né?
Eu fiz uma careira cheia e mais quatro vazadas, mais uma cheia e comecei o bico. E daí, no tapetinho eu fiz as duas cabeças, né? Eu não arrematei nada ainda. Fiz as duas cabeças, utilizei 84 gramas do preto nessas duas cabeças. E do salmão na peça aqui, eu utilizei 262 gramas de salmão. E eu vou fazer o bicuruça agora, né? Fiz até o bicuruça, agora vou vir com o preto de novo, novamente. Eu vim mostrar para vocês. Vamos ver, não sei, eu acho que eu não vou acabar hoje essa peça, né? Esse joguinho de duas peças, talvez sim, talvez não, mas vamos lá. Eu vou mostrar para vocês conforme for fazendo e vou mostrar mais ou menos que hora que é, né? Para vocês terem uma noção. Então, eu vou agora passar o preto atrás do bico aqui e venho mostrar para vocês quanto que eu utilizei em cada peça. No final, eu falo para vocês quanto que eu utilizei do preto, quanto que eu utilizei do salmão. E as bolinhas para ir no... Eu fiz aqui para ir no top, mas olha... Tá uma boleira, que eu vou ter que arrematar tudo, né? E apertar ainda, arrumar bem armadinho, né? Mas aí depois, se for arrematar tudo, eu peço pra vocês, pra saber mais ou menos quanto que tem. Mas, com base no meu primeiro vídeo que eu pesei, teria 3 gramas em cada top. Das rodelinhas aqui, das pintinhas que é branca, né? Pra pôr no top. Então, agora eu vou fazer a parte preta e daí eu vou mostrar para vocês. Então, vamos lá? Bom, meninas e meninos, agora é 7h10 por aí. Eu passei já aqui a parte preta, ó. Eu não sei como que vocês fazem essa parte aqui do bicuruço, que é pegada laçada por trás. Mas eu crocheto aqui por trás aí. Virada a peça ao contrário. Aí é mais fácil de eu laçar e pegar o ponto inteiro. Aí quando eu acabo uma careirinha assim, um lequezinho, eu já olho pra ver se não ficou nenhum fiozinho, né, pra trás. E na tampa do vaso, eu fazia uma correntinha. Pra daí pro ponto baixo, do ponto alto pro ponto baixo. E já aqui, no tapete, eu não fazia nenhuma correntinha, senão ele ia ficar embabadado. Daí, como que era redondo, isso aqui eu tive que fazer. Esse aqui eu fiz da mesma forma. Só que não tinha correntinha aqui, né? Quando saiu do ponto alto pro ponto baixo. Aqui na parte preta. Mas olha como ficou. Essa é a parte que eu mais demoro, porque daí tem que laçar tudo por trás, né? Mas fica muito delicado, eu adoro, assim. Bom, agora eu vou passar para vocês quanto que eu utilizei. Na tampa do vaso, eu utilizei 26 gramas do preto e no tapete do pé do vaso ou da pia que ela vai pôr, eu utilizei no preto 35 gramas. Em todo o redor eu passei. Agora eu vou vir de volta com o salmão, né? Então eu vou passar o salmão, daí vou ter já finalizado, na verdade, as bases, né, do tapete. Vai faltar só as orelhas. E vou também já passar a redinha, né? Aproveitar passar a redinha. Daí vai faltar colar a cabeça e fazer os top, que eu ainda não fiz, né? Então vou passar aqui, eu venho falando com vocês mais ou menos o horário que eu tô fazendo e tudo, né? Mas eu acho que eu vou finalizar amanhã de manhã. Voltei aqui com vocês. Hoje é outro dia já. Eu comecei esse jogo na quarta-feira de noite, ontem eu fiz um pouco ele, e hoje, que é sexta-feira, eu vou finalizar. E é praticamente em tempo real, porque eu não coloquei nenhum conteúdo hoje, que é sexta-feira, né? Então, hoje eu só vou finalizar esse jogo, e já vou pôr pra vocês, subir no canal, né? Então, agora é 8 horas, ontem de noite eu fiz duas careirinhas do salmão, e comecei uma careira aqui do salmão no tapete do chão, né? Mas eu tava bem cansada, então eu preferi ir dormir pra hoje finalizar. Eu fiz aqui, ó, que vai ser os tops, né? Mas eu ainda não fiz aquele pra eu pôr aqui. Então,
Agora eu vou estar finalizando, né? Não fiz a redinha também ainda, não fiz nada, mas vim mostrar para vocês como que tá o andamento dessas duas peças, né? A parte que eu acho mais demora é aqui, né? O bico russo e a montagem, supomos. As orelhinhas, a cabeça, essa parte aqui, né? Que depois vai ser colagem tudo, né? Eu acho que é a parte que mais demora. Então, fiquem até o final para vocês verem quanto que sobrou de salmão e de preto, né? O salmão tá quase acabando já. Mas aí eu venho mostrar para vocês. Agora eu vou dar continuação. Grudar o que tem que grudar ali. Eu colo com fio de polipropileno, então, né? Mas vamos finalizar aqui e mostrar para vocês. Vamos ver até que hora eu vou. Na minha cabeça, eu quero ir até umas meio-dia, 2 horas, no máximo 2 horas, para ter levar para vocês já, para vocês verem, subir pro canal, né? Então, bora lá finalizar essas duas peças, né? Aí eu venho trazendo para vocês quanto que eu utilizei no salmão nessas duas paredes aqui, em cada peça, e ao total quanto eu utilizei em tudo. Também nos top eu vou trazer separado para vocês. Todo manga longa, ó. Aqui tá frio, não sei aí. Eu moro aqui em Santa Catarina e aqui tá frio. Então, eu vou trazer tudo para vocês, os pesos e tudo no finalzinho. E como ficou? Eu tô ansiosa para saber, porque eu tô amando, a combinação ficou muito bonita, eu amei. Então, bora lá produzir? Bom, meninas e meninos, eu já acabei a tampa do vaso. Agora são 10 horas. E eu colei com um fio de polipropileno, que nem eu tinha comentado com vocês. Colei as orelhas, colei o top, fiz essa parte aqui. Esse top aqui, eu fiz 40 correntinhas e fiz 7 careiras, se não me engano, deixa eu ver. Isso, 7 careiras e fiz aquele ponto caranguejo em rodo. Aqui no meio, eu fiz 6 pontos altos e fiz 6 careiras também. E emendei atrás, onde que eu colei. Bom, nesse top aqui, eu utilizei 44 gramas. Eu colei aqui atrás o meio dele. Ó, tá bem coladinho. Em roda aqui eu colei também. E aqui no meio eu coloquei alguns pinguinhos, né? Então, e esses daqui que foi caduna que eu fiz. Eu fiz um círculo mágico e 15 pontos baixos aqui dentro. Mas eu pesei eles e não pegou o peso, quantas gramas que eu utilizei. Mas no primeiro vídeo que eu fiz, que é um jogo da Mini, um dos primeiros vídeos, na verdade, que eu fiz, né? Eu tinha pesado, eu tinha dado 3 gramas. Então, eu não sei, né? Se deu mais lá ou aqui, porque não pesou mesmo, não pegou, né? Então, essa parte do preto, essas 10 careiras, eu utilizei 93 gramas do preto. As orelhinhas, as duas orelhas, eu fiz 4 careiras cada orelha. Eu utilizei 35 gramas. Dessa parte aqui, eu utilizei 128 gramas do preto. Nessa parte aqui, que eu já comentei com vocês, 135 gramas eu utilizei no salmão. Nessa careirinha aqui do preto, eu utilizei 45 gramas. Nessa careirinha aqui do preto, eu utilizei 26 gramas. Nessas duas últimas careirinhas aqui, que eu fiz meio ponto alto. E daí aqui eu fiz 2 pontos baixo, daí fui de volta, meio ponto alto, uma correntinha, meio ponto alto, uma correntinha. E na última careirinha aqui eu fiz tudo em picôzinho, ó, e um ponto baixo, picô, um ponto baixo, 3 correntinhas, um picô, um ponto baixo, e aqui foi só um ponto baixo. Foi um ponto baixo, daí entre os dois de base, mais um ponto baixo, 3 correntinhas, um ponto baixo. E assim ele ficou, ó. Nessa daqui eu utilizei 45 gramas. Bom,
E daí eu fiz aredinha já. Eu já arrematei isso aqui pra vocês. Fiz aredinha. Põe duas pérolas aqui. Aredinha eu começo com 8. Sempre 8 correntinhas, né? E essa aredinha eu utilizei 31 gramas do salmão. A aredinha eu fiz na terceira careira, ó. Na quarta, no caso, careira do salmão, né? Olha onde que ela ficou. Ela ficou aqui, ó. Eu medi lá na tampa do vaso e na quarta careira eu fiz. Então, ficou bem certinho lá na tampa do vaso. Está um caimento bem bom. Praticamente toda essa parte aqui, um caimento. E nessa peça aqui, ficou de 54 centímetros. Do preto, eu utilizei 154 gramas nessa peça. E do salmão, eu utilizei 155 gramas nesta peça. E o peso total ficou de 409 gramas. Em média, né? No meu ponto ficou desse tamanho e também ficou com esses pesos, né? É que de ponto para ponto varia, mas é uma média, né, que vocês podem pegar. Então, agora eu não sei se eu vou ir para outra peça que eu ainda não fiz nada, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, tá tudo aqui, ó. Eu tenho que ainda fazer essa parte aqui. É realmente temporal, ó. Tem que arrematar tudo aqui. Vou trazer pra vocês arrematado como tá ficando. Então, agora, deixa eu ver que hora que é. Agora é 10h10. E eu vou dar uma continuidade, eu vou arrematar aqui as cabeças. E eu acho que até 10h30 por aí eu consigo arrematar as cabeças e já fazer essa parte aqui, ó. Talvez começar a colar, né? Mas aí eu vou ter que dar uma paradinha, eu vou fazer um bolo salgado. E daí eu volto só no final, quando eu tiver finalizado essa peça. Aí eu falo pra vocês que hora, mais ou menos, que eu voltei a crochetar e que eu saí, né? E que horas que é que eu tô trazendo ela finalizada pra vocês, né? Então, bora lá. Eu venho trazer pra vocês. Voltei aqui com vocês. E ignorem o barulho de fundo, porque tem visita aqui em casa. E como que eu tô gravando em tempo real, não podia esperar, né? Bom, agora é 1h da tarde. E eu finalizei o jogo. Eu colei aqui, né? As cabeças que precisava colar o top. E aquela, eu comecei, era 10 horas, né? E daí eu parei praticamente 1 hora. Daí eu almocei e fiz o bolo lá que eu falei que eu ia fazer, né? E daí eu parei praticamente 1 hora, daí eu voltei de volta aqui. Das 10 às 10h30, eu consegui arrematar os fiozinhos que tinha nessas bolinhas aqui da Duna. E consegui colar numa peça. Só as bolinhas no top, num top. Aí depois que eu almocei, depois que eu fiz o bolo, aí eu voltei, daí eu colei uma cabeça. Daí eu fui almoçar, daí eu voltei e colei a outra cabeça. Daí eu finalizei. Então, agora eu vou passar pra vocês um resumão dessa peça. No preto, nas duas cabeças, eu utilizei 84 gramas. No salmão, na base aqui, até essa careira aqui, ó, eu utilizei 262 gramas. No preto, nessa careirinha preta aqui, eu utilizei 35 gramas. Em cada top, um top sozinho, eu utilizei 30 gramas. Os dois tops juntos, eu utilizei 60 gramas. E no top aqui, eu comecei com 30 correntinhas. E aqui eu fiz também 6 pontos altos e fechei atrás, né? Fiz 30 correntinhas e 6 careiras aqui no top. A cabecinha eu fiz 4 careiras aqui embaixo e as orelhinhas eu fiz 3 careiras cada orelha. Essa última parte aqui, que eu ainda não falei, né? Eu utilizei 107 gramas, é 2 careiras.
que eu fiz, mesma coisa que a tampa do vaso. E as bolinhas brancas aqui eu não consegui. Não pegou a balança dessa vez. Não sei se a pilha também tá enfraquecendo, né? Bom, mas a cor não tá mostrando realmente como é. Ela tá bem estourada aqui na gravação, na imagem, né? Mas essa peça total ficou pesando 521 gramas. De comprimento, ela ficou de 70 centímetros. E de largura, ficou de 48. Para eu chegar a essa medida, que era o que eu queria, de 70 centímetros, eu fui no meu primeiro vídeo, que lá eu explicava como que eu fazia para aumentar o tapete da pia, né? Então, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, que nem eu já falei para vocês. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, vocês vão lá e vão ver. Lá tem aquele vídeo lá, é de 3 peças. E como esse aqui é de 2, eu vou passar quanto que eu utilizei nessas 2 peças, né? E se vocês querem fazer um trabalho com 3 peças, eu tenho um vídeo de 3 peças. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo também o porta-papel higiênico que eu fiz, para vocês terem noção também. Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá bom? Então, agora eu vou trazer para vocês as 2 peças juntas para vocês verem como que ficou. Ah, eu tava já me esquecendo. No preto, a total, essa peça eu utilizei 119 gramas. E no salmão, eu utilizei 402 gramas nessa peça. Então, bora lá ver quanto que eu utilizei a total e quanto de linha me sobrou. Essas 2 peças eu utilizei 930 gramas ao total. E só com o preto, nas 2 peças, eu utilizei 273 gramas. E no salmão, 560 gramas. Bom, do preto me sobrou essa quantidade aqui, ó. Como que era um cone que ele tava aberto já de 1,8 kg, me sobrou bastante ainda, né? Sobrou bastante esse cone. Deixa eu ver aqui o salmão. O salmão me sobrou essa quantidade aqui, ó. Não me sobrou muito, não. E era de 717 metros, né? Que nem eu mostrei pra vocês. Bom, então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É bem diferente, né? E me deixem nos comentários se vocês querem que eu faça mais vídeos assim, mostrando as horas que são. Mas eu não vou poder mostrar em outro celular, porque eu não tenho outro celular, então, para mostrar as horas, só tenho isso aqui que eu gravo. Talvez mais tarde eu possa mostrar em outro, né? Mais tarde eu comprar outro, mas por enquanto não. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem nos comentários aí o que que vocês acharam desse vlog, mostrando a hora que eu comecei, que eu parei, para vocês terem noção de quanto tempo eu demoro. Eu demorei praticamente 2 dias, né? Então, se eu ontem eu tivesse pegado de tarde, a hora que tinha visita aqui, talvez eu não tinha demorado 2 dias completo, né? Mas isso vocês vão pegando com o tempo, né? Agilidade e tudo vem com o tempo. E também vocês não podem parar de desistir, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com os amigos, se inscreve no canal se você ainda não me conhece, não perca tempo. Eu estarei sempre trazendo vídeos para vocês, conteúdos novos. Que nem eu já deixei, falei, que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, que eu vou deixar o vídeo que eu fiz, que eu explico melhor como aumentar esse tapete aqui. E também a produção de 3 tapetes. Um com encaixe do vaso, com encaixe do vaso, com o da pia e com a tampa do vaso, para vocês terem noção maior de quanto que você gastaria fazendo um jogo de 3 peças. Aí eu vou deixar em outro link o porta-papel higiênico que eu fiz do mesmo jogo, mas eu fiz dividi em 2, né? Então, eu vou deixar aí para vocês verem. Eu espero que vocês tenham gostado e me deixem, não se esquecem de deixar para mim se vocês querem que eu traga mais conteúdos assim, mostrando horário, falando horário para vocês, que eu paro, que eu começo de novo, para vocês terem mais ou menos a noção de quanto tempo eu levo fazendo peças assim. O que vocês também podem fazer. Acredito eu que quem
tem mais tempo de crocheteiro, ou crocheteiro faz bem mais rápido do que 2 dias, né? Pois é, também um trabalho pra mim, que ele é bem trabalhado, né? No meu ponto de vista. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!